galera! Aqui quem fala sou eu, o Wii! E hoje, pessoal, estamos aqui com mais um vídeo de Minecraft, o filme! E hoje vai ser, acho que, um ou dois episódios antes da guerra, então a gente tem que se preparar e fazer um campo minado! Eu vou fazer um campo minado, sim, na base dos caras. Eu estou muito bravo. Eu estou muito bravo com o que eles fizeram com a minha casa. E eu vou mandar tudo pro ar. E eu não tô nem... Então vai ter que fazer muito SDX. E pra isso, o que eu fiz? Eu já fiz ali, ó. Eu fabriquei um monte de flint e TNT. Acho que isso aqui é o bastante. Tomara que seja, né? Vai dar bastante TNT, né? Então deixa eu pegar aqui os flint. Deixa eu guardar aqui as coisas. E já sabem, né, se vocês gostam de Minecraft filme, deixa seu gostei. E amo vocês e bora lá fazer o bagulho e tal, pá, tum, tum, tum. Ok? Vamos aqui, 3. Tá, 3, beleza, 3. E... aí. Pá, deu bastante, 42. Agora a gente coloca 1, 2, 3. Vai dar... mano, tá errado isso aqui, velho, pera aí. Tá errado, porque a Block TNT é feito com... pera, eu tinha colocado... eu coloquei logo a errada, mano. Coloquei logo que eu tenho um pack, que é essa daqui, que eu já tinha feito, né? Então deixa eu fazer mais aqui. Deixa eu fazer... ok. Mano, vai dar bastante TNT isso aqui, velho. Eu nem sei se eu vou ter slime lá, eu nem fui lá ver ainda. Eu tô contando com isso, entendeu? Eu sou meio maluco. Mas ok, né? Vamos arriscar a sorte aqui. Vai que dá alguma coisa. Aqui... opa, pera, aí, agora a gente divide por 2. Eu tinha que ter pegado o dobro de flint, então não vai dar tantas. Opa, pera, deixa eu fazer isso aqui pelo menos, né? Deixa eu jogar fora essa TNT. E ok, agora a gente faz assim e tá pronto. Bom, não deu aquelas coisas, não, né? Dá pra fazer mais uma. Eu vou fazer mais uma, eu não vou deixar passar. E é isso aí. Ok, fizemos aqui. Eu não sei se é SDX da slime normal ou da slime ball normal é igual a da azul, sabe? Que é a gelatinous, né? A gelatinous. Então vamos pegar aqui, já vamos fazer as SDX. Pera, mano. Eu fiz muita merda. É a SD. É pra Nuke, mano, que eu vou fazer, que eu fiz isso. Eu confundi as coisas. Mas eu não sei se eu vou usar Nuke, entendeu? Ah, velho. A SDX é com a TNT normal. Mas ok, a TNT é a coisa mais fácil do mundo. Eu não tenho, mas eu pego do Resende e ele fabrica em um minuto. É, TNT tá muito fácil de pegar, entendeu? Porque ele fez as máquinas já e tá tudo certo. Tá, tenho mais 17 aqui. Deixa eu guardar os blocos TNT. Poxa vida, hein, Wii. Poxa vida, Wii. Você só faz merda mesmo. Tá, agora nós pegamos isso aqui. Não, nem precisa de pegar isso aqui. Tira isso aqui da sua mão, Wii. Agora a gente vai lá pra nossa farm. Vamos ver como que tá aquela situação. Meu pai amado. Nossa, mano, o meu Iron Golem tá vivo. Né, pelo menos isso, deixa eu ver aqui. Ó, 10 slime, mano, não, velho. Tinha que ter mais, mano. Eu tô, tá 2 dias aqui, vamos ver. Calma aí. Calma, deu 33 isso, vai dar muita. Já dá 43. Vamos ver, 38, caraca, velho. 2, 2 slime. Eu tô vendo que eles não gostam desse lado aqui, né, pelo jeito. Não, pior que tinha mais desse lado, sei lá. Deixa eu ver aqui mais coisas. 4 slime, mano. Nossa senhora. E aquelas pequenininhas, né? Só pode 60 e... ei! Como assim? Uma tem 2, 4, outra tem 60. What the fuck, mano? Pera, não, não, pera aí, vamos lá ver. Não tem nenhuma aqui. Deixa eu ver se tem mais aqui. Não, não, a gente já pegou todas. A gente conseguiu, deixa eu ver. Ó, em 2 dias, 2 packs de slime 22. Dá bastante isso aqui, fio. Não é fácil não conseguir. Sério, vamos ver se a SDX é igual dessa daqui. Eu não tenho nenhuma reinforce de obsidian aqui pra testar. Vou lá pra nossa base pegar nossa reinforce de obsidian, gente. Vamos lá. Eu vou colocar só uma aqui pra quebrar pra vocês verem, né? Então, é isso aí. Deixa eu pegar aqui minha picareta. Vamos quebrar. Porque eu não vou quebrar a nossa base e ferrar com tudo, acabar com o mundo, né? Porém, a Nuke é uma bomba nuclear. Então, só quem tiver com essa roupa não vai tomar dano. Ou com essa vaquinha, né? Que é meu caso. Tá, vamos colocar esse DX normal e colocar aqui a nossa obsidian. E colocar, cadê nosso flint? Não, vou fazer um isqueiro novo então, já que eu não tô com meu flint and steel aqui. Então pronto, vamos testar esse DX. Eu não lembro se a verde quebra reinforce de obsidian, mas acho que sim. Sim, ela destrói também. Mano, isso aqui vai ser um estrago, velho. Vai ser um estrago, velho. Mano,
Nossa, eu vou lá, vamos lá pra base do Resende roubar umas TNT dele e fazer tudo com a nossa slime ball que tem. E aí eu vou fazer o meu sistema de explosão total. Vamos ver. Olá, Resende, cadê suas armaduras? Parece que sumiram, né? Então, você e seu time vão atacar esse ano? Vocês estão demorando muito, estou até com sono. Beijos. Mano, isso aqui não foi o português. Esse não foi o português. Quem que pode ter sido? O Wolf. Mas pode ter sido o Poc. Português não é, português não fala assim, é cala-te, é coisa-te. É tudo T no do português, entendeu? Então não é. Ok. Fizemos aqui já, vamos, cadê as TNT do Resende? Eu tô falando muito ok, eu vou me bater na minha cara. Beleza, aqui ó, vamos fazer só o tanto de slime ball que nós tem, tá? Aqui mais SDX, mais SDX e mais SDX com essas outras quatro. Tá, eu não tenho tanta TNT assim, né? Mas, isso aqui dá pra fazer um grande estrago, na moral. Vamos lá fazer nosso campo minado agora. Caraca, velho. Gente, eu vou pegar aqui minha portal gun. Mas eu vou dar um corte que vocês não podem ver. Não, pode ver sim. Agora vocês podem ver. Eu acho que é... Mano, eu tô com medo de errar o portal, velho. Eu acho que é esse aqui. Deixa eu ver. Acertei. Boa. Você acha que eu vou colocar mesmo na superfície? Vocês estão de brinks, né? Deixa eu dar um baralheiro aqui no 6. E pronto, tá beleza. Agora a gente só precisa ir pra base deles. Que eu dei uma andadinha básica, né? Que é ali, ó. É ali? É ali mesmo. Tá. Eu não vou destruir a base deles agora, né? Porém, meu Deus. Mano, o Casio tá aqui, velho. Meu Deus. Ele não pode me ver, gente. Eu infiltrei. Pera, ele não me viu. Ele não me viu. Ok. É agora, então, que vamos fazer a verdade, entendeu? Mano do céu, o Sir Casio tá aqui. Pera. Pega a picareta. Caraca, velho, pera. Vamos quebrar. Vai ir. Vamos sair daqui primeiro. Vamos invadir a base deles. E aí fica bonito. Mano, eu tenho que tomar muito cuidado pra ele não me ver. Na moral. Ele tá abrindo um look block? Não sei, gente. Tô com medo agora. Ele não pode me ver. Que tensão. Estamos quase chegando na guerra, né? Então ele não pode me ver. Entendeu? Como que eu vou subir sem ele me ver? Eu acho que ele nem tá me vendo aqui, porque o caso é português, né? Não, brincadeira, gente. É piadinha isso. Você de Portugal não vai brigar comigo. Porque ele é o português, entendeu? Não é porque ele é português. Ele é o português anta. Nossa, se ele ver isso, ele vai me bater tanto. Bater não, né? Porque é o caso, mas ele vai me xingar tanto. Tá. Aqui eu já estou invadindo. Fiz aqui a entrada subterrânea. Porque eles não foram tão espertos assim, né? Que não acreditaram na nossa picareta. Opa, óleo, deu ruim. Vai, tampa isso aqui, ok. A minha vaquinha não tá funcionando porque eu esqueci os witch lá na porcaria da minha casa, viu? Eita, lele. Mano, será que ele viu? Não, ele não pode ter visto, ele tá no server ainda. Mas ele não pode me ver. Caraca, mano. Pera, isso tá tenso, gente. Pelo que eu vi, ele tem óleo. Tá, eu fiquei com um coração e meio. Então eu tenho que comer uma carne. Caraca, velho. Quebrou meu capacete. Vou ter que fazer outra armadura. Tá, então vamos aqui pro lado. Tenho que tomar cuidado, muito cuidado com esse óleo. Senão eu já era. Vamos cavar aqui totalmente pra cima. E ver no que dá, mano. Oh, na moral, velho. Tô tenso, gente. Tô tenso. Vamos lá. Tá. Tamo conseguindo. Opa, o caso tá em cima de nós. Mano, será que ele me viu? Eu acho que não, gente. Caraca, vamos rápido. Rápido. A gente tem que fazer o campo minado. E ele tá on ainda, velho. Olha isso. É muita doideira. Mano, ele tá aqui em cima, velho. Ele tá ouvindo eu quebrar, certeza. Tá, então a gente tem que ir logo lá. Eu não vou colocar tudo minhas TNT aqui porque é muito perigoso. E ele está me ouvindo. Então eu vou ficar bem aqui na espreita, entendeu? Será que ele tá me ouvindo mesmo? Eu tô bem perto dele, gente.
Bem perto ali, ele tá aqui em cima. Eu não vou nem quebrar essa terra, porque é muito perigosa, entendeu? Então eu vou fazer aqui o campo minado. É, exatamente. Caraca, isso aqui vai ser uma explosãozinha boa, viu? Caraca, pera. Pera. Estão aqui embaixo da base dele, certo? Aqui vai ser perfeito. O caso tá aqui, ó. Mano, se ele vir aqui embaixo, ferrou, véi. Ele não pode estar me ouvindo. Ele não pode estar me ouvindo. Mano do céu, que tensão. Eu tô com medo, gente. Pera, certeza que ele não sabe de onde tá vindo o som. Ele tá indo embora, ele tá indo embora. Caso, some daqui, Caso. Boa, ele foi pra longe, agora a hora. Vai, vai, vai. Ele não podia ouvir meu som. Opa, espera, espera, ui. Espera, vai, vai, vai. Muito SDX. Mano, isso aqui vai fazer um estraguinho bom, viu? Isso aqui vai fazer um estraguinho bom. Ai, meu Deus, que delícia. Isso é por, pelo que vocês fizeram com a minha base. Entendeu? O que eu vou fazer? Eu não vou fazer campo minado. Isso aqui é uma armadilha, na verdade, né? A armadilha do campo minado. Por quê? Porque eu vou colocar uma pressure plate ali. E na hora que ele pisar, vai explodir. Mas ele tem que sair daqui. E ele tá me vendo. Não vai dar pra mim colocar agora tudo, entendeu? Então eu vou ter que sair daqui e vou ter que eu mesmo vir estourar na hora da guerra. Tá. Eu usei muito SDX. Eu vou sair daqui agora embora, gente. Porque o negócio tá perigoso, entendeu? Vamos embora. Vamos embora. Ok. Então a gente conseguiu fazer a nossa missão aqui. Eu vou voar pra bem alto pra ele não me ver. Mano, eu não sei nem onde que ele tá, velho. Tá. A gente vem aqui. Eu vou marcando aqui com o cobblestone pra mim ter certeza de onde que eu vim, entendeu? Mas é só um caminho também. Não tem jeito de errar, né? Caraca, velho. Caraca, mano. Que da hora que foi esse episódio. Nossa, merece muito, gostei. Ele vai me ver, gente. Ele tá ali. Espera, deixa eu sair correndo aqui, voando pro lado. Ele não vai me ver, ele não vai me ver. Tenho certeza, velho. Porque é o caso, mano. Deixa eu voar bastante. Se eu ficar bem daqui de cima, ele não consegue me ver, entendeu? Bem de cima mesmo. Olha lá o caso lá, ó. Tão vendo? Ele tá colocando... O que que é isso aqui? Mano, que item que é esse, velho? Ele não me viu, calma. Ele não me viu! Eu vou entrar pelo aqui pro outro lado, gente. Ah não, aqui já é a base dele. Vamos ver que tem que é esse. Block of Bedrock. Eu precisava fazer um desse. Vamos fazer um desse, gente. Ou será que nossa picareta quebra? Vamos ver. Não, nossa picareta não quebra. Será que a SDX quebra? Nossa picareta quebra sim, rapaz. Nossa picareta quebra tudo, entendeu? Mas demora muito. Caraca, e agora? Vou tentar quebrar, gente. Vou tentar pegar a bedrock um dele. Pra gente saber de que isso aqui é feito. Pera. Véi do céu, demora muito pra quebrar. Tomara que ele não me veja. Eu preciso quebrar. Tomara que drop. Tomara que drop. Dropou. Boa, pega. Vamos embora daqui. Vamos embora. Peguei. Não peguei o bloco. Ai, mano, não peguei. Pera, a gente tem que pegar. Rápido, Wii. Você tem que pegar e sair correndo. Agora eu peguei. Corre, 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 corre. Corre. Fuga, fuga. Descobrimos o segredo do inimigo. Nossa, mano. Pera, como que faz isso aqui, véi? Mano, ele vai ver, gente. Ele vai ver. Eu tenho que sair daqui rápido. Caraca. Mano do céu, véi. Não sei nem como que crafta isso. Mas eu já vou fazer um testezinho aqui mesmo na base deles. Não tô nem aí. A gente coloca aqui e vamos estourar nosso Flint and Steel. Vamos ver se quebra. Mano, tomara que quebra, velho. Mano, não quebra, velho. Esse bloco é o mais pesado. E agora, o que a gente vai fazer? Ele não vai conseguir revestir a base inteira disso mesmo? Eu vou quebrar tudo por dentro. Ou... Mano, ele tá ali. Enfim, gente, o episódio de hoje vai ficando por aqui, certo? Vamos bolar as estratégias no próximo episódio. Amo vocês, um abraço e tchau!